saber quem gostou do filme. Quem quer falar sobre o filme? Eu. Assim, ó. Pronto, acabou. Você gostou muito dessa história? Sim. Então vem cá. Eu vou te dar, que tu é sinistra pra caramba. Tu me deu uma aula agora. Deu uma aula de emoção, uma aula de simpatia. O que ela não lembrou? O que tu quer falar que ela não lembrou? Sabia que você ia conseguir, você é muito esperta. Ela voltou pra casa. Ela falou pra mãe dela que ela quer trocar de nome. A mãe dela explicou sobre o nome dela. Já no outro dia, ela foi lá pra escola, na chamada de novo. Ela teve coragem, falou pra todo mundo qual o nome e significado dela e quem ela é de verdade. Eu achei legal. E outra coisa, que ela tava com o pai dela, ela tava sorrindo. Ela chegou na escola sorrindo. Quando a professora foi chamar o nome dela, ela fez ali uma carinha assim, quase meio assim. Mas depois ela ficou feliz, que ela conseguiu falar a honra dela, que o nome dela é lindo. Arrasou. Quem mais? Nicolas, qual é a sua observação? Mundo do samba. Cara, ainda bem que alguém falou. O filme começa com samba. Eu fui no museu do samba. Fala aqui. Todos nós temos que aprender a lidar com os nossos próprios problemas. A professora, ela é muito apaixonada pela cultura africana e ela gosta muito do samba. Quando o Vasco foi no time, o Vasco, além de trazer os negros, trouxe os pobres para jogar. Eu perguntei por que o time dela é Vasco. Entendeu? Aí fala. O time do Vasco lutou contra o racismo. Foi o primeiro time a lutar contra o racismo de todos os times que existem. Não sei se alguém percebeu que tinha uma replinha. Tinha um desenho, tinha uma replinha. Aquelas coisas que vai mostrando, a criança vai crescendo, né? Vocês perceberam isso? Sim, então. É o crescimento dela, entendeu? Tanto o crescimento dela como o intelectual também. Entendeu? E agradeço muito a minha professora por ter me dado educação e carinho. Muitas palmas felizes. Muito barulho.